Já foi, viu? Oi, cara. Olha. Olha. Galera, deu trabalho pra botar a jangada pra baixo. Olha você joga como tá cansado. Deu trabalho, mas conseguimos. A malha vazou muito e a jangada ficou presa. Tivemos que empurrar ela no tronco até lá. Foi bronca. A pescaria já começou. Já no. A todo vapor. Valeu, show. Mas é o seguinte, pessoal. Trabalhada do peixe. É, não é o seguinte. Mais um dia aqui. Mais um dia de pescaria com você joga aqui. O senhor já quer pegar um aqui já? Pode jogar um anzol aí, senhor. Não, eu vou mandar pro senhor, vai pegar logo um aqui. Beleza. Agradecimento a todos os pessoal que faz parte da família Carlos Pesca PE. Nós estamos com mais de 2 mil inscritos já, 2.100 e pouco. A gratidão é muita, muita mesmo. Agradecimento àqueles que me seguem, que apoiam o canal, que compartilham, que assistem meus vídeos. Aqueles fiéis, Deus abençoe a todos vocês. Abençoe também os que não são inscritos. Sejam bem-vindos, se inscrevam aí no canal. Assine o sininho de notificações pra gente ganhar mais visualizações e ganhar mais crédito. Beleza? Vamos para mais uma pescaria. Deus abençoe a todos vocês. Um abraço a todo mundo aí do grupo Bonitões Pescaria. Abraço para todo mundo. Valeu, show! Show! Galera, hoje eu tô fazendo uma experiência nova. Hoje eu vou pescar com essa jump jig. Esse jump jigzinho assim, ó. Com a peninha. Nesse modelo. Isso aí eu pesquisei no YouTube, no canal dos colegas. Liga com alguns colegas e essa isca é bem eficiente. Ela é com dois anzóis aqui na parte de trás. E eu vou fazer uma pesca com ela hoje. E vamos ver se o resultado vai ser bom. Um jump jig aqui no rio Jaboatão. Eu e você joga já mergulhou aqui, ó. Foi pegar o anzol dele que enganchou lá na beira do mangue. Eu também. Aí eu comprei, ruim, galera. Comprei esse jump jig aqui pra pescar com ele. Tá, vou fazer uma experiência. Tá. Nalão. Vamos ver se bate alguns robalos maiores ou camurim pinto também. Porque essa isca é de fundo e os peixes maiores estão lá no fundo, beleza? Puta porra! Perdeu? Eu vi um grande agora. Foi mesmo? Isso não é algum feijão? Vi. Pegou e soltou, vai de baixo. Vê só. Ai, caralho. Vê só, eu. Ainda bem, fala, joga de novo. Rapaz, ele pegou aqui e soltou a filha. Joga de novo lá. Agora furou ele. E era maior que esse. Ele já pegou aqui no canto da sombra. Era grande esse. Eu vi quando ele esticou. Eu vi, cheia tumolinha. Foi não? Foi. Se ele tivesse pegado aqui, aí ele pegou e soltou. Ele não engoliu não. Isso aqui é isso. Você vê que é o fim. Essa bichinha agora enganchou, será? Enganchou. Foi, senhor, foi, viu? Foi, cara. Olha. Olha. Ele veio mansinho, viu? Opa aí. Olha, galera. O primeiro. Olha o primeiro, CJ. Olha aí, cara. Olha aqui, ó. No
Jump Jig. No Jump Jig, que é no... Aquela, como é que chama? A skin que o menino usa. Na pindoga. Na pindoga. Na pindoca, olha. Pindoga é muito pra quebrar, velho. Oxe, enganchou de um jeito. Ele passou pela garganta dele, ó. É ganancioso. Chega ganancioso, olha pra aí. Ó, galera, aqui, ó, na pindoca, viu? Foi na pindoca. Comendo agora, é. Comendo um cerca. Ó, galera, primeiro aqui, viu? Seu Joga já perdeu três, acabou de perder um agorinha, perdeu um camarupim. De manhã ele pegou um, logo cedo pegou um, a gente soltou, eu fui gravar, pensei que tava gravando, não gravou, infelizmente não tava gravando, e perdemos a filmagem do peixe. A única filmagem, a primeira, tá sendo essa aqui, ó. E vamos que vamos, primeiro, aqui no sistema do Jump Jig, a inauguração do Jump Jig. É, bitoca, como é? Que a... Quando dessa... É, pindoca. A famosa isca pindoca, beleza? Eu e seu Joga aqui no Rio Jaboatão. Um abraço aí pra todo mundo do Grupo Bonitões Pescaria. Olha! Eu diria... Olha, Emerson, mas... Ela vem, eu pego o bagre, não. Olha, Emerson. Abimael. Não é o bagre, não, viu? É o camurinha sul, viu? Show! Valeu! Galera, tô pescando aqui no sistema... É, no Jump Jig. Que é a pindoca, a famosa pindoca. É pindoca. Essa é a isca pindoca. Tô procurando aqui um ângulo melhor. Pra tá saindo sombra do meu rosto aqui por causa do sol. E a isca é essa aqui, ó. A pindoca. Que é a famosa Jump Jig, beleza? Essa isca aqui é fatal para os robalos. Os camurimpim. Show de bola aqui no Rio Jaboatão. Bora, seu Joca. Bora. Olha, seu Joca ali, ó. Vai, seu Joca. Bora. Vamos que vamos. Olha, show de bola. Qual é o nome dessa isca, seu Joca? Diga aí. Pindoca. É a pindoca. Sei lá, é a pindoca. Jump Jig, pindoca. Show.